organizadinha aqui nessas gavetas aqui. Gente, eu vou falar uma coisa pra vocês. Aqui tá calor. Tá dando cada temporal à noite. Bom, eu aqui, ó. Sigo firme e forte, ó. Morena. Tá certo? A louca. E vou colocar uns paninhos aqui. Bonitinho demais, azuis. E vou mostrar tudo pra vocês. Bom, agora eu vou colocar esses daqui pra lavar. Certo? A gente vai cobrir aqui. Porque aqui, ó. Olha lá. É obra ainda, amiga. Olha lá. É uma poeira. Então a gente vai usar esses daqui agora. É, tem que cobrir aqui, menina. Olha aqui. Vamos de azul agora. Eu tenho pouco azul, sabe? Mas são quatro. Mas já tá bom. A gente vai cobrir aqui. Já vem. Aqui também vou trocar. Eu vou lavar, né? E é isso. Pronto, eu cobri assim, ó. Esses dois aqui fofinho. Esses paninhos aqui, tá vendo, ó? São da Teca. E aí, e aqui esses dois aqui ficou aqui. Certo? Agora eu vou trocar o do fogão. Também. E aqui, ah, deixa eu mostrar. Aqui continua assim, ó. Bonitinho, né, gente? Então, do fogão tá esse daqui. Eu vou tirar pra lavar. Nós vamos também guardar esse daqui. Tá certo? Vamos trocar tudo. Aí, amiga, eu vou colocar esses daqui agora. No fogão. E vou pendurar esses dois ali. Pronto, deixei esses dois aqui, né? E agora esse daqui eu vou botar lá no fogão. Vamos lá. Pronto, coloquei esse daqui. Tá certo? Por enquanto tá assim. Eu coloquei essas coisas aqui, ó. As facas que eu uso sempre. Eu lavei esse vasinho aqui. Que as minhas topiárias fake quebraram todas, ressecaram. Eu não sei o que eu vou fazer com esse vaso. Acho que eu vou guardar. Já tá lavado. E ali continua assim. Opa, caiu aqui. Agora, amiga, que eu fiz essa bagunça, eu tenho que organizar, né? Ai, meu Deus do céu. Tá escutando, galera? Eu tô em silêncio aqui, mas eu tô porque eu quero que vocês ouçam o barulho do povo trabalhando de lado. Porque. Ou esse. Porque aqui cata poeira que eu queria falar isso. Esse daqui, tá vendo? Eu não vou lavar porque esse daqui tava embaixo do plástico. Certo? Então, de Natal tenho este que eu coloquei ali. E eu tenho mais um que tá por ali, ó. Depois eu vou pegar pra guardar. Vou deixar aqui por enquanto. Porque eu tô dobrando, amiga. Esses outros aqui eu não vou usar agora, né? Esses fofinhos aqui. São aquelas famosas toalhas de chá, 78 por 78. Agora, essa aqui é toalha de mesa grande, olha. Eu comprei lá em Bitinga. Eu não, quase não uso. Eu já doei uma de cupcake. Mas essa eu fiquei porque vai que eu quero usar, né? Eu vou dar uma chance pra ela pra guardar. E tem essa daqui também, olha. Essa que eu fiquei. Essa que eu ganhei de uma moça que mora em Belo Horizonte. Foi um recebido. Amor via correio. Quem lembra dessas coisas dessa época aí? Tá certo? Ah, esses guardanapinhos aqui vermelho são os de Natal. É, gente, muita coisa pra arrumar. O que mais tem aqui? Olha eu aqui, estabelada. Já dobrei tudo aqui bonitinho. Aqui também. Tá? E aqui são os. Opa, esse daqui não é aqui não. O paninho aqui, ó. Arrumadinho. Hoje nós estamos aqui de folga, meu filho. Não trabalha hoje. Nós vamos fazer uma mocinha aqui especial. Vamos fazer um pudim, né, Vini?
Vamos fazer um pudim comum, aquele que vai 3 ovos, um leite condensado e meia medida de leite. Vamos. Aí, vamos fazer uma salada de maionese, um arrozinho, de novo um camarão do grandão, tá ali descongelando. Que. Ah, e vou colocar, o que eu vou colocar aqui na minha maionese, eu vou mostrar pra você. Aí eu reservei aqui uma vasilha dessa. Aí nessa daqui já tá picadinho, igual o meu nariz. uma cebola média e 4 ovos. Essas aqui é do pudim. Então vai ser isso daqui que eu vou usar pro pudim. Pudim de tradicional, sabe, galera? Eu tava com vontade de comer cebola, gente. Aí vou colocar aqui. Eu vou abrir uma dessa e aqui está. 4 batatas e 3 cenouras médias, já cozidas. Vou temperar. Migs, agora já coloquei isso daqui aqui. Vou colocar milho, que eu já escorri, eu não lavo não. Não tô podendo. Ervilha, coisa simples. E, tá? Tô pra mexer aqui, é muito melhor. Olha. Deixa bem temperadinho. Caiu aqui. O que que eu vou usar pra temperar? Ô, Leleia. Tô derrubando aqui. Vou usar para temperar azeite, eu gosto pouquinho porque pra não ficar muito, você sabe, né? E que mais que eu vou usar? Orégano, eu gosto dessa pegada verdinha, sequinha, sabe, né? Bem verdinha, né, amiga? Bom, daqui é só isso. Por quê? Porque eu não coloco muito sal. Só orégano mesmo. Por quê? Porque a maionese tem sal, né, gente? Opa. Então o arroz tá ficando ali quase pronto. E aí, amores, vou fazer este camarão aqui, ó. A gente tá louco do camarão. O arroz tá quase pronto, amiga. Aqui, ó. Aí eu vou. Tá simples, tá vendo? Agora eu vou colocar maionese. Você vai pegar o vinagre ou não, Rita? Vou comer isso aqui também no almoço, olha. Que delícia. Vou colocar um pouco de azeitona. E vou fazer com essa maionese aqui. Ela é molengona, sabe? Não é, eu não gosto com essa não, mas pra eu abrir, essa aqui já tá na metade, ó. Se eu ficar guardando, não, a gente usa tudo. Mas, amiga. Aí eu vou reservar, vou tampar. Opa! Um pouquinho aqui de azeitona, não muito. E outra coisa, a azeitona tá meio salgada. Eu não gosto de salgar nada, gente. Não gosto. Tá tudo bem aí? Sempre tem que derrubar um, né? Senão não tem graça. E aí? Se fosse pra ser um salpicão, a gente tinha que colocar um franguinho, segundo a lenda, né? Mas, vou provar aqui pra ver se tá bom. Vai faltar maionese. Não gosto dessa maionese molenga. Mas ficou ótimo. Mais um pouquinho. Só por cima aqui. Amiga, ficou muito bom. Coisa simples. Simples, simples.
Aí. Só por cima aqui, ó. Só um. Eu tenho que abrir um pacotão que eu tenho ali enorme. E eu quero gastar essa daqui. Pronto, amiga. Só isso aqui mesmo. Tá certo? Prontinho. São uns bignos camarões. Delícia. Eu vou deixar ela daqui dar uma fritadinha. Depois eu vou sugar um pouquinho da água. Tá um pouquinho congelado. Depois eu vou colocar um pouco de azeite vermelho. Falo vermelho que é aquele para cozinhar. E alho triturado e só. Talvez um golinho de sal. Coisa mínima. O arroz está pronto, tá vendo? Delícia, branquinho, normal. E aqui, Vini vai fazer a calda do pudim, tá? Bora. Vinícius veio da confraternização com esse dono dele trabalha, da empresa. É uma empresa paraguaia, né, Vinícius? Veio com esse panetone aqui, Bauducco. Tá aqui o pudim, galera. Vai dar ruim? Vai dar ruim, porque eu cortei ali, ó, sem querer. Olha lá. Vai dar ruim, mas não tem problema, não. Bora. O importante é que tá gostoso. Coloca esse pratinho aqui, ó. Ai, Jesus, ai, Jesus. Agora vai. E agora, mãe? Tem que botar. É. Segue um pouquinho de espaço, por favor. Pera esse lá. Te virou, hein? Por favor. Acho que virou. Ai, meu Deus do céu. Espetáculo. Nossa, tem que ficar bonitinho. Ficou bom? Deixa eu virar aqui, galerinha. Cuidado aí, galerinha. Isso é pra dar um melado. Olha aí! Que perfeição! Pera aí, segura, segura o melado aí, Vinícius. Ai, Pera aí. Jesus. Olha aqui, gente, que espetáculo. Ai, adorei. Choveu pra caramba hoje o dia inteiro. É isso, gente. Nós só comemos. Comemos assistindo série. Comer mesmo. Ai, tem que comer mesmo. Certo? Ai, que lindo.